Muitos aplausos agora pra ele que vai dar sequência na noite. Vem pra cá, meu grande amigo, meu grande parceiro, Fábio Lins. Minha primeira vez aqui na fogueira, senhoras e senhores. Yes. Conto com a colaboração de todos. E eu, dos comediantes, sou o que menos fuma maconha, então minha criatividade é limitada. Mas eu sou fã dessa série, velho. Stranger Things, que é os bagulho estranho. Por que não traduzem, né? Bagulhos estranhos. É o que eu sempre compro na Roosevelt. Nunca é um bagulho bom, sempre é um bagulho estranho. Inclusive, eu vi uns monstros do Stranger Things vendendo outro dia. Essa série vive dos bagulhos dos anos 80, cara. Então, eu quero ver as crianças fumar nessa porra. Não é? E é muito louco porque as crianças resolvem as paradas mais difíceis, assim. Eles descobrem um outro universo. Aí eles salvam a cidade. Ninguém fica sabendo. E isso não tem graça. Mas, tá ligado? Como assim, velho? Um monte de moleque, 12 anos, né? Vai pro outro universo. E tem um moleque, coitado, que ele vai pro outro lado da alma, da aura, né? Do Otherworld. Como é que chama aquela coisa? Universo? Não, esse é Marvel. Multiverso. Mano, ele fica abduzido lá, tipo, pra caralho. E ele volta. E aí, a segunda temporada, ele tá de boa. Ele tá tipo, não, tamo aí. Vamos RPG? RPG? Brother, você ficou semanas, tipo, no inferno, tá ligado? Lá com um demônio te perseguindo, cheio de gosma. Como é que ele sobreviveu, aquele filho da puta? Como é que ele comia gosma do chão e continuava vivendo? Aí ele volta e ninguém paga um psicólogo pra esse coitado. Não, a terapia dos anos 80 é cigarro, toma aí. E é muito louco, porque eu acho que os pais dessa série são tipo os pais do Tom e Jerry, da Vaca e o Frango. Ninguém vê direito os filhos da puta. As crianças fazem o que quer. Vários episódios. E os pais, querido, hora do almoço. E tem um demônio engolindo a criança. Lá no sótão em cima ou embaixo? Não sei. Lá no sótão. E aí, querido, vamos já. Agora não, mãe! Eu tô sendo engolido pro universo. Tipo, ninguém sabe nada, velho. Puta série irresponsável do caralho. E é pesado, tem uns episódios que eu fico, caralho, eu fico mal. Aí eu assisto RuPaul pra dar uma... Só que aí eu vejo que no RuPaul tem mais Stranger Things que no Stranger Things. Lá tem uns bagulhos estranhos. E aí, será que eu vi? Ai, meu Deus. Aranha. Então, falando em multiverso, eu morava em Curitiba, e Curitiba tem a aranha marrom. Já ouviram falar? Então, a aranha marrom é uma aranha do capeta, que, tipo, se ela morde você, fudeu. Cria uma parada, se você não cuida, necrosa e, tipo, seu braço cai. E essa aranha é normal. É igual os mendigos aqui do Clube do Minhoca, é normal. Lá em Curitiba tem pra caralho. Então a gente entrava na casa, ia dormir, e as aranhas, volta e meia tava, porque, tipo, tem pra caralho, é normal, é da região. E 2 vezes, quando eu era moleque, essa aranha andou em cima do meu braço, porque eu tava mexendo nos bagulho e a aranha... Aí eu, ai, caralho, Stranger Things. E aí, o que você faz quando tem uma aranha super venenosa andando no seu braço? Tipo, tá ligado? Eu fiquei, eu acho que meia hora, assim, tipo, e aí, aranha? Tá ligado? Meio Clint Eastwood, quem vai sacar primeiro? Mas eu não tinha o que fazer. E eu, como moleque retardado, tipo Stranger Things, eu fiz a pior ideia possível, que deu certo, que foi... Então, vou dar a dica pra vocês de como matar uma aranha venenosa. Esmaga ela contra o seu próprio braço. E aí ela morre muito rápido, fincando o bagulho, aí necrosou, eu tive que ir pro hospital. Não funcionou. Stranger Things.
Aranha é foda. Eu amo o Homem-Aranha. Eu acho o Homem-Aranha foda demais. Viram esse último Homem-Aranha? Sim, não. Você vê que a economia tá mal, né? Quando, assim, porque antes a gente ia no cinema, tipo, todo final de semana. Foda-se, vou ver todos os filmes. E aí agora... Não vou dar spoiler, tranquilo. E o Homem-Aranha só tá vindo piada que eu já tenho, então eu fico... corta. Corta. É aracnídeo, não é inseto. É isso que eu sei sobre aranhas. É isso que eu sei. E tem a Viúva Negra, que morreu nos Vingadores. Esse spoiler vocês já viram, né? Todo mundo já viu esse filme. Mas tem a Viúva Negra, do Discovery Channel, que mata o marido. Isso também não é engraçado. Então pensa nisso aí, mulherada. Mas outro dia eu tava num bar, aí tava passando lá, desconvertindo a Viúva Negra, sempre reprisas, né? A Viúva Negra, mano, é uma viúva dessa idade, assim, ela é gigantona, com uma bundona grandona, assim. E vem o maridinho dela, que é tipo uma cutícula, assim. Aí ele sobe na parada, ela parece uma montanha perto dele, ele dá um... Ele, né, não é que ele transa, ele joga um nos ovos, eu não sei se tem penetração, não cheguei nessa parte. Mas há um tipo de cópula dos aracnídeos, que é muito mais complexo que dos insetos. Você vê que quando eu minto achando que estou falando verdade, vocês acreditam, né? E aí a aranha fica puta e come ele. E mata. E já dá de comer para os próprios filhos. Que é muito parecido com o que a minha mãe fez com o meu pai. Uns bagulhos estranhos, cara. Aranha. Engraçado, porque uma geração para trás, as pessoas chamavam a genitália feminina de aranha. Algumas pessoas ainda chamam, não é? Aranha. Aranha da mulher, pegando a sua aranha, minha cobra com a sua aranha. Que é uma coisa horrível. Acho estranho, porque assusta. Eu tenho experiência com aranhas marrons. Mas eu gosto de todos os tipos de aranha, cara. E era isso.